No evento da Clinique, nós fomos conhecer esse lançamento aqui da Clinique, que é o tão querido BB Cream. E a gente foi lá na Sephora do Eldorado, tá? Na parte da manhã. O meu veio na cor 1, graças a Deus, porque é a cor certinha pra mim. Eles estão lançando em três cores, e os tons e as cores são ótimos. Tá? A embalagem dele é assim. Eu não vou abrir ainda porque eu vou fazer uma super resenha pra vocês, tá? Tô gravando, dá oi, Bia! Oi, Dre, beijo! Dá oi, Flá! Estamos aqui no Outback, vamos almoçar! Bom, meninas, a gente chegou aqui no hotel. Tô dividindo o quarto com a Ju. E aí a entrada do quarto é assim, tem um espelho aqui com a Ju atrás. Tô, com a nossa mala, armário. Daí aqui tem a mala, tem a cama da Ju, quadrinhos. E a minha cama já tá uma zona, porque eu sou uma pessoa muito organizada, sabe? Vamos ver a vista. Aí aqui tem uma cadeirinha. Aí, ó. Tem um note aqui da Ju. Tô tomando uma aguinha de coco no celular. E eles deixaram pra gente aqui um mimozinho. São macaroons. Que eu tô tentando abrir e não consigo. Aí, consegui. Olha só, que delícia. Aqui pra gente a linha Active do Boticário. Um espelho. E ali no box também tem uma linha deles de cabelo pra gente. E depois eu mostro pra vocês um pouquinho do evento. Vou ver se eu vou levar a câmera. Então é isso. Beijo. Até daqui a pouco. Olha que lindo que veio. Gente, eu tô sem unha. Não reparem, caiu. Olha só que lindo isso aqui que veio. São com os novos pincéis. Eram três pincéis, ó. Né? Aí tem o batom da Make B com essa cor que vai ser a cor principal da coleção. E esse esmalte aqui, ó, da Make B também. E aí embaixo da caixinha, ó, vieram as sombras que lançaram. O blush. É, então na parte da manhã eu fui no evento da Clinique, depois a gente foi pro hotel, almoçamos, eu e as meninas no Shopping Dourado, depois a gente foi pro hotel e depois a gente se arrumou pra ir pro lançamento e foi maravilhoso, muito legal mesmo, dia inesquecível, uma delícia. E espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dá joinha, se inscreve aqui em cima. E deixa comentário dizendo o que vocês gostam de assistir aqui no canal, tá bom? Um super beijo e até o próximo.